Fala galera, beleza? O Elito aqui trazendo mais vídeo. Pessoal, nesse vídeo que eu vou mostrar pra vocês aí como fazer uma farm tipo pólvora aí no Minecraft 1.16.5 e 1.17. Como fazer uma farm de gunpowder aí, um inscrito do canal pediu e eu tô trazendo esse tutorial bem fácil e simples, beleza? E eu vou mostrar o funcionamento dessa farm aqui para vocês. É o seguinte, pessoal, ela funciona da seguinte forma: enquanto algum player fica lá em cima, alguém tem que ficar lá em cima, e na hora que alguém tá lá em cima, os creepers vão nascer e vão automaticamente morrer aqui dentro e vai dropar a pólvora aqui, beleza? É bem simples e fácil mesmo. E pessoal, já se inscreve no canal, deixa esse like, ativa o sininho aí para acompanhar as próximas farms. É muito importante para você ficar por dentro de todas as novidades e de todas as farms, para você ser o primeiro a fazer essa farm aí no mapa de vocês e mostrar pro amigo de vocês, beleza? Então chega de enrolação e bora pro vídeo, bora pro tutorial, né? Pro tutorial para fazer essa farm maravilhosa de gunpowder. E pessoal, os itens que nós vamos utilizar são esses itens aqui. Eu deixei separadinho aqui para vocês. Vocês tirem uma print aí. No caso, eu vou pegar os itens aqui e eu escolhi essa área também. E agora, pessoal, o que vocês vão fazer? Vocês vão contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vão puxar dois aqui para a quina, um pro lado e volta dois. E vão contar 5 a partir desse. 1, 2, 3, 4, 5. Essa vai ser... Na verdade, vocês podem puxar mais um para cá. No caso, vai ser 1, 2 e 3. Dessa forma aqui, ó. Aí vocês vêm para cá, ó. E contam 1, 2, 3, 4, 5. Mais ou menos assim, ó. E pra frente aqui vocês vão contar 13. A partir desse, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E aqui vocês vão contar 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vão puxar 2. É, no terceiro vocês fazem isso. E puxem mais 2 pra cá assim, ó. No terceiro vocês contem 5. 1, 2, 3, 4, 5. E fechem aqui, dessa forma aqui. Fechou, vai ficar assim, ó. Agora, vocês vão pegar e vão subir mais um aqui, ó. Dessa forma aqui. Vocês sobem mais um em tudo. Dessa forma aqui. Agora, vocês coloquem mais dois aqui e mais quatro aqui em cada lado. Para ficar só esse espacinho aqui mesmo. Agora, nesse meio aqui, ó. Vocês vão colocar aqui embaixo, vocês irão colocar o carpete e o alçapão. Vocês vão colocar o carpete aqui e o alçapão nessa parte de baixo do bloco de cima. E vão pular dois para o lado. Um, dois e coloca aqui. Um, dois e coloca. Um, dois, coloca. Um, dois, coloca. Um, dois e coloca. Desse outro lado, vocês vão fazer a mesma coisa. Coloca um carpete, um alçapão, pula um, dois pro lado, um, dois, um, dois, um, dois e um, dois. Agora vocês vão colocar aqui, ó, essa laje em tudo em cima, dessa forma aqui, ó. Pessoal, aqui, ó, vocês vão colocar a laje aqui em cima de tudo, ó, dessa forma aqui, ó. Vocês vai e coloca em cima de tudo. Depois vocês vêm fechando, ó, dessa forma aqui, ó. Pronto, fechei tudo, certo? Agora eu vou entrar aqui dentro. Vou beber uma poção aqui porque tá muito escuro. Aí, agora é sim. Agora, vocês vão colocar alçapão em tudo nessa parte de cima aqui, ó. Desta forma aqui. Só aqui que vocês não vão conseguir, porque aqui já tá com alçapão. Já já vocês vão entender por que que tem aquilo ali. Pronto, coloquei em tudo desse lado, deixa aqui quietinho. Agora vou colocar do lado de cá também, mesma coisa, vão... Colocar alçapão na parte de cima aqui.
E aqui, pessoal, vocês irão colocar um gato. Eu esqueci de falar que precisa de gato. Vocês vão utilizar gato. E para domesticar o gato, você usa o peixe. Eu não sei se peixe dá. Deixa eu fazer o teste aqui para ver se vai funcionar aqui o peixe. Vocês coloquem o gato aqui dentro e dá um peixe para ele. É só salmão mesmo. Esse peixe tropical não funciona. Vocês têm que dar um salmão cru para ele e fazer ele ficar sentadinho ali. Do lado de cá, mesma coisa. Vamos colocar o gato e vão dar o peixe para ele ficar sentadinho, quietinho ali, beleza? É, agora vocês vão quebrar 4 para baixo aqui. 1, 2, 3, 4. Quebra 4 para baixo aqui. Aqui do lado vocês coloquem alçapão aí. Vocês coloquem alçapão e vocês podem escolher duas direções, para aquela direção ou para a direção de cá. Eu vou escolher para a direção de lá. Vocês vão colocar água aqui, ó, dessa forma aqui, e vão cavando até chegar ao limite da água aí. Depois que chegou no limite da água, pessoal, vocês quebrem esse bloco aqui, ó, e continuem aí de novo até chegar no limite de novo. Chegou aqui, pessoal, vocês vão quebrar 2 para cá, assim, e quebra 3, 1, assim, ó. Pode até quebrar mais um. Faz um espaço aqui de 1, 2, 3, 4 por 1, 2, 3, 4. Faz um espaço de 4 por 4 aqui. Aqui vocês vão colocar uma placa aqui e uma placa do lado de cá. E vão quebrar aqui, ó. Vão colocar, no caso, funil virado para lá. E vocês vão colocar também o vidro aqui, ó. Dessa forma. E vão colocar também aqui embaixo uma placa e do lado de cá também uma placa, assim, ó. Desta forma aqui. E aqui em cima vocês vão colocar lava aqui e lava aqui também. E vão fechar aqui, vai ficar dessa forma. Aqui embaixo, ó, no caso, eu posso colocar o baú aqui, entendeu? Ó, dessa forma aqui. E coloco o vidro aqui, assim. Vai ficar desse jeito. Aqui você pode colocar também um bloco aqui. E todos os creeper que vêm pra cá, ele vai aqui dentro e vai morrer. E aqui, pessoal, vocês podem fazer... No caso aqui, vocês podem até tampar aqui, ó. Dessa forma aqui, ó. E aqui vocês podem fazer uma escadinha pra cima, assim, ó. No caso, eu fiz... A forma tá ali, né? Eu deveria ter feito pro lado de lá, mas enfim, aqui ficou a escada, ficou um pouco para baixo, mas não tem importância, certo? Agora, que vocês precisarão também é pegar a tocha. Vocês peguem tocha e ilumina aqui, beleza? Ali em cima não vai nascer, porque no caso é meio bloco, os mobs não nascem em cima de meio bloco. Então vocês dão uma iluminada aqui, né, no caso, por volta. Eu recomendo, pessoal, vocês fazerem no oceano, beleza? Porque no oceano não tem nenhum mob, tem caverna, mas é bem menos do que aqui, beleza? Então eu recomendo vocês fazerem aí. E aqui em cima vocês vão, vocês podem usar o andaime, aqui, ó. E vocês vão subir até, no caso aqui, vocês vão ter que... colocar, deixa eu ver, laje. Vocês vão colocar aqui, ó, duas lajes, né, e vão colocar um andaime aqui, ó. No caso, vocês podem colocar ele aí até a camada, para vocês, toda vez vocês subirem, podem fazer elevador de água também, não tem importância, mas vocês precisarão subir até a camada 186. Então vocês vão subir até a camada 186. Aqui, 80. 86.
E aqui nessa camada, vocês podem fazer uma base para vocês ficarem aqui, beleza? Vocês podem fazer um quadrado aí, porque toda vez vocês vão precisar vir aqui, e vão ficar aqui. É até bom vocês circular aqui, ó, certinho, ó. Para não ter perigo de nenhum mob matar vocês aí. E no caso, agora é só esperar mesmo, porque a farm já está funcionando. E pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal para receber mais farms, mais tutoriais e mais novidades, beleza? É muito importante vocês deixar o like e se inscrever para mim postar mais tutoriais sobre farms e... Cara, se você se inscrever, eu tenho certeza que você não vai se arrepender, porque eu posto bastante farm aqui no canal, beleza? E é isso aí, até o próximo com mais uma dica, mais um vídeo, mais um tutorial. Fui!